Nossa, que bocada que deu ali, galera. Nossa, que bocada que deu ali, galera. Ferrou. Ferrado. Fala pessoal, chegando aqui ó, mais uma pescaria na beira da estrada, nós passou aqui, olha aqui que beleza. Olha aí os pescadores mirim tudo alinhado. Vamos, pode jogar galera, vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa. Olha aí, tá todo mundo com a zona na água. Ajuda o Felipe aí, Bel. Sofia jogou, ó. Isso, Sofia. Muito bem, Sofia. Joga de novo, Sofia. O senhor tem isca ainda. Aí, Sofia. Aí, a Sofia é pescadora mesmo. Sofia, ó. Aí, ó. Os dois pescadores não pegou, a Sofia pegou, ó. Olha aí, Sofia. Pega na linha. Mostra aqui pra galera. Eu peguei um piauzinho, gente. É lambari, meu amor. Lambari. Olha que beleza, lambarizinho. Também, né? Isso. Vamos pôr isso que vamos pegar mais, né, Sofia? É. Eu vou tirar ele do anzol pra você soltar ele, tá bom? Aí, agora pra jogar ele dentro d'água. Segura a minha vara. Joga ele dentro d'água. Aí, Sofia. Filma aqui. Olha aí, galera. Que bacana, rapaz. Olha que bonito, galerinha. Caiu, ó. Sofia, olha que bicho bonito, Sofia. Uma bicuda, Sofia, olha. É. Olha que beleza. Tacou aí esse bichinho. Vamos para a água, olha lá. Olha. Que bacana.